irmão, a primeira vez na minha vida que eu passo aqui por Igaraçu, esse pequeno trecho entre Igaraçu, João Pessoa e Recife. Igaraçu abriu em Lima, lá na frente vem Paulista, que eu não vejo nenhum carro na rua. Primeira vez na minha vida. Fala, meus queridos, diretamente do Aeroporto Internacional dos Guararapes, aqui em Recife. Chegamos, enfim, a metade desta saga, Apostando no Sonho, esse quadro aí, estamos acompanhando o Botafogo da Paraíba, o mais belo e glorioso, no quadrangular final da Série C, buscando o acesso do Belo com a Série B. Estaremos presentes nos 6 jogos desse quadrangular. Já estivemos em Botafogo 2, Amazonas 1, que aconteceu em João Pessoa, no Almedão, e também lá no Rio de Janeiro, em Volta Redonda, quando o Botafogo perdeu para o Volta por 2-1. Agora estamos indo rumo a Belém para o confronto contra o Paysandu, que irá acontecer neste domingo às 16 horas. Beleza? Vamos agora embarcar rumo a Belém. Na verdade, tem um voozinho antes para Brasília, depois a gente pega para Belém. Vamos que vamos para mais uma. Brasília, primeira parada, um arrudeio maior do mundo, né, para chegar, o cara sair de João Pessoa para ir para Belém, porque você desce para Brasília, no Centro-Oeste, para subir para o Norte do país. Enfim, tentei dar umas cochiladas, meu irmão, do nada, 7 horas da manhã, começou a tocar um alarme de um galo, de alguém, se liga no vídeo. Chegamos para... Muito cansado, mas chegamos aqui no norte do país, 11 horas da manhã. Agora vamos no hotel, deixar nossas coisinhas e vamos almoçar, né? Energia na cultura local, comer a gastronomia local. Estou ansiosíssimo. Olha aí a casa do Papão, o estádio Leônidas. Cadê? Sodré de Castro, Grande Curuzu. Mesmo meio da cidade de Belém, bicho. Olha que massa, tem as pinturas aí dos principais títulos do Papão aí na história. Paga e ganhou. Paga e ganhou. E aqui o Baenão, olha. Bem pertinho um do lado do outro, bicho. A mesma avenida, inclusive. Meus queridos, o negócio aqui tá quente. Foi um calorzão grande em Belém. Vamos dar uma turistada lá e conhecer também um pouquinho da cidade, mostrar pra vocês. Vamos agora pegar um barco para a Ilha de Combu. Estamos aqui, ó, já no terminal fluvial aqui de Belém. E vamos lá, né? Dar uma turistada, passear um pouquinho agora. Vamos começar a nossa aventura turística, né? Vamos dar um passeiozinho de barco agora. Vamos ali na Ilha de Combu, ó, que fica lá atrás, lá do outro lado. R$10 ida, R$10 a volta para ir para lá. Vamos que vamos começar o turismo por aqui por Belém, né? Olha essa vista de Belém. Olha isso aqui, que coisa maravilhosa. Que cidade linda, que vibe maravilhosa. Estamos só começando, viu? E bebo todas que vier. Eu bebo pelo meu Belo, meu único amor. E dale, dale, meu Belo. E dale, senhor!
Ei, volta. Esqueci meu celular. Rolezinho aqui, ó, na Estação das Docas aqui, de noite. Ponto turístico de Belém. Top de verdade, muito bonito. Vamos dar uma olhada aí, dar uma conferida. Olha a vibe, olha a vibe, olha a vibe. Top, viu? Ó, que isso. Que coisa linda. É Belém do Pará, meus amigos. O norte é maravilhoso. Estação das Drogas aqui, ó, coisa sensacional. Amo esse estado. Porra, que vibe massa, viu, véi? Lindo aqui. Muito bom dia, meus queridos. Chegou o grande dia do jogo. Logo mais a gente fala da partida. Primeiramente, né, vamos agradecer a Deus pelas experiências que a gente tá vivendo. Olha que coisa linda, a Basílica de Nazaré. Meus queridos, já devidamente trajado, estamos aqui de Belo e também com o bonezinho da TV Bet, pois logo mais estaremos partindo para o Estádio Mangueirão para acompanhar esse jogaço pela Série C, que vai acontecer às 16 horas, nesse exato momento é 1 hora da tarde. Partida muito importante, galera, que está tratando o jogo de fato como uma decisão, afinal é um confronto direto aí que pode inclusive encaminhar a classificação de uma das duas equipes. O Paysandu é o líder com 4 pontos e o Botafogo tem 3. Lembrando que ontem, né, no sábado, aconteceu a partida entre Amazonas e Volta Redonda e o jogo foi 2-0 para a equipe lá de Manaus. Isso aí embolou muito a tabela e uma vitória hoje significa a liderança para o Paysandu ou para o Belo. Beleza? Vamos lá, espero que mais uma vez a gente saia vitorioso como foi contra o Amazonas e que não se repita o que aconteceu lá no Rio de Janeiro. Lembrando que esse é o terceiro episódio da saga, estaremos presentes nos 6 jogos do quadrangular do Belo e você pode acompanhar os outros 2 jogos nos links que estão aqui na descrição. Beleza? Já aproveita e lembra de deixar o seu joinha e também se inscrever. Vamos que vamos para o Estádio Mangueirão que vai começar essa aventura maravilhosa. As decorações aqui ainda, ó, do jogo da seleção, que rolou aqui no Mangueirão semana passada, já nos arredores do estádio. Meu irmão, 1h15, o jogo é de 4 horas e já tá um trânsito gigantesco pra chegar lá no Mangueirão, viu? Loucura hoje. Já estamos por aqui pelos arredores do estádio Mangueirão, estádio Olímpico do Pará, lindo, gigante. Meus amigos, falta 1h30, já tem muita gente, olha só. Ave Maria, que loucura, viu? Que loucura. Olha isso aí, bicho. 1h30 da tarde ainda, falta 2h30 pro jogo. Olha a fila que tá aqui já, meu irmão. Hoje é lotação máxima, bicho. O calor tá tão grande por aqui, ó, que a galera usa a bandeira pra se proteger do sol. Meu amigo. Meu amigo, clima muito amistoso aqui. A torcida é o quê? Que os dois subam, né não? Exatamente, irmão. É Belém e Paraíba, chama. Vamos subir os dois, tamo junto. Qual o palpite pro placar de hoje? Já, rapaz, tá hoje, infelizmente, pra vocês, 3-0. Que isso, porra. 2 gols do Mário Sérgio e 1 de Robinho. Lei do erro logo. 1-0 Belo, 1-0 Belo, tá lindo. Ah, tamo junto. Porra, tamo junto. Valeu. Pré-jogo rolando aqui, ó, pra galera. Fala com amor, clima de paz maravilhoso. Meu querido, qual é o palpite pra hoje? Fica aí. Qual é o palpite pra hoje, palpite? Placar. Estádio maravilhoso. O clima tá bom por aqui. Vamos que vamos. Nunca jogaremos sozinhos. Vamos. O ônibus do Botafogo chegando aqui agora. Vamos! Somente. Vamos que vamos. Entramos. Acabamos de entrar. Tá chegando a hora. A ansiedade tá batendo. Olha o estacionamento, como é que tá o night. Lotado. Meu irmão, moído um pouco grande aqui, porque como é um jogo de grande porte, deixaram todas as entradas exclusivas para a torcida do Paysandu. Então a gente foi entrar no meio da fila do Paysandu, muita gente com brincadeira, tem um que se exalta, xinga, e aí começa a hostilizar.
né? E a gente chegou aqui no estádio e não tem um local pra visitante, velho. Como é que pode? Quadrangular de Série C, mesmo com ingresso. Tem um ingresso, cadeira visitante e não tem uma cadeira pra gente. Aí tá um moído aqui, ó. Resolvendo com a polícia, porque os caras não destinaram nada pra gente, pô. Entramos, meus amigos. Vamos para mais um. Estádio Mangueirão em Belém do Pará. Vamos viver futebol mais uma vez. Terceiro episódio da saga. Vamos! Falta uma hora ainda pro jogo, tá? E aquele lado ali, olha. Tudo lotado ali já, ó. Jogador entrando pra aquecer, torcida do Papão já vai à loucura ali. Polícia mudou a gente de lugar aqui, ó. Estamos subindo a rampa junto com a galera do Papão. Clima de paz, graças a Deus. Chegamos aqui, ó. Nova localização atrás do gol. E chegou outro carro. E no Belo aquecendo já. Faltam 45 minutos pra começar a partida. Paissandu entra em campo, ó. A torcida vai à loucura. Já vai começando a encher mais aqui o estádio. Ali já tá, meu irmão, ó. Entupido. Torcida do Papão na festa, meu irmão. Olha aquilo ali, velho. O vidro ali tá tremendo, bicho. Não sei se dá pra ver daí. Mas daqui, nitidamente, está tremendo. Casa cheia, viu? Olha isso, velho. Oh, vamos subir, Belo! Vamos subir, Belo! Vamos subir, Belo! Tá tremendo, bicho. Meu irmão. Agora dá pra ver que tá tremendo, né? Tá tremendo tudo, meu irmão. Que loucura, viu, bicho? Times entrando em campo. Olha a festa da torcida do Papão. Mosaico sendo feito. Eita porra! Dia de decisão na Série C, meus amigos. Olha isso, velho. Tá tremendo tudo. Tá tremendo tudo ali, ó. Amigos, olha a festa da torcida do Papão. Que isso, bicho. Eita, pô. Dá um grito aqui, meu, é pressão, viu? É agora, vamos, olha o gol, viu? Tome vaia da torcida do Paissandu, vamos, vamos. Vamos, vamos, acerta esse cruzamento. Meu Deus do céu. Que fino, véi. Meus amigos, jogar contra isso aqui tudo em torcida é complicado. Que pressão, qualquer lance. Uma falta pro Belo, os caras gritam. Um tiro de meta, os caras gritam. Haja pressão. Eita, tira minha zaga. Ô, tensão, bicho. Nada. Olha o Papão. Torcida já tá começando a ficar nervosa por aqui. Qualquer lance. Ih, nada, meu Deus. Tira, boa, zaga. Boa, minha zaga. Primeiro tempo, muito tenso, velho. Nenhum dos dois times criou nenhuma chance, assim, muito clara de gol.
O empate é nosso, né? A gente quer segurar o empate aí, joga a pressão pro lado deles. Os caras estão com torcida a favor, muita gente, mais de 40 mil pessoas aqui. Se a gente for segurando o empate, a pressão começa a virar pro lado do Paysandu pra eles ganharem, né? Se a gente segurar o empate, tá bom. Segundo turno temos dois jogos em casa, né? Então, vamos segurar pelo menos o empate aqui, levar um pontinho pra casa. Dá-lhe! Vamos! Vamos que dá! Boa! Porra, não era aí não, bicho. 6 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Mais 6 minutos de sofrimento. Lá vem o Belém mais uma vez no final do primeiro tempo. Boa! Isso! Dali! Porra! Bate! Puta merda! É tanta gente aqui no Mangueirão, ó, que reduziram o nosso espaço de visitantes pra poder uma galera do Paysandu sentar aqui, ó. Fizeram o cordão de salão. Começa o segundo tempo, o primeiro ataque perigoso é do Belo, viu? Lá do outro lado, olha. E bate. Vamos, pô. Tá dando pra ver quase nada daqui, bicho. Meus amigos, sem dúvida, esse é um dos jogos mais loucos que eu já vi na minha vida, bicho. Torcida do Paysandu aqui do lado. Estádio lotadaço. E mais torcida do Paysandu aqui, ó. E a gente do Belo, no espaço bem pequenininho aqui, ó. Meu irmão, só por esse sufoco, se inscreve, deixa o teu like. Estamos vivendo muito futebol por aqui. Muito. Lá vem o Paysandu, tira a zaga. Meu Deus do céu. Ave Maria, ainda desviou, bicho. Ainda desviou essa bola, diga aí. Já cobraram rápido, olha. Lá vem o Paysandu, tira a zaga do Belo. Lá vem o Papão de novo, que pressão, meus amigos. Tira, meu Deus. Tira a zaga. Somente a Chopin, a bandejinha de cerveja, viu? Tem tudo aqui no Mangueirão. Olha isso, bicho. Meu Deus. Segura, Botafogo, segura. 30 minutos do segundo tempo, 0-0. Apenas uma frase é possível. Acaba, pelo amor de Deus. Lá vem o Papão. Boa, minha caralho. Dá um bicudo aí, porra. Tira, caralho. Ufa. Esperou. Vai pra cima deles, Belão. Vai pra cima deles, Belão. Se aproximando do final, lá vem o Papão. Tira. Meu Deus do céu. Ai, acaba, pelo amor de Deus. Lá vem o Papão de novo. Meu Deus. Ave Maria, bicho. Foi nada. Nitidamente não foi nada, mas essa bola na trave. Meus amigos, meus amigos. Escanteio pro Paysandu. Restam aí cerca de 3 minutos para acabar o jogo. Tira a zaga do Belo. Que tensão, meus amigos. E esse 0-0 é uma das maiores goleadas que eu vi na minha vida. Eu só quero esse 0-0, nada mais. Que pressão, meus queridos. Olha isso, bicho. O cara furou a cabeçada, velho. Tá, acabou. Segura, meu Belo. Menos de 1 minuto pra acabar o jogo. Lá vem o Paysandu. Tira a zaga do Belo. Escanteio para o Papão. Possível último lance do jogo. Escanteio pro Papão. Vamos tirar essa bola. Pelo amor de Deus. Pressiona. Meu Deus. É nossa.
desviou. Outro escanteio. Meu Jesus. Não faz isso comigo, não. Já cobrou? Oxi. Essa imagem, olha o tempo e o placar que tá. 10 minutos de acréscimo, 54-59, 0-0. A gente levou o gol. Olha o trânsito, meu irmão, na saída do Mangueirão aqui, ó. Haja carro, viu? Meus amigos, finalizado mais um jogo. Mais uma vez levamos um gol aí no último minuto, né? O torcedor do Botafogo sabe muito bem o que é isso. Mas a gente nunca vai se acostumar, velho. É inacreditável, de verdade. Eu não tenho nem palavras pra definir. Enfim, o que fica é a experiência vivida aqui em Belém, né? Parabéns à torcida do Paysandu aí. Festa sensacional. Gol no último minuto. Queria eu estar sentindo a alegria que o torcedor do Papão tá sentindo nesse momento, velho. Tamo junto. Obrigado pela oportunidade, mais uma vez aí, principalmente a TV Bet, né? Por estar vivendo esse quadrangular da Série C com o Botafogo. Tamo junto, forte abraço. E agora que comece o segundo turno do quadrangular, novamente mais um confronto contra o Paysandu, dessa vez em João Pessoa. Tamo junto, forte abraço. Bom dia, meus queridos, nos despedindo de Belém. Mais uma derrota por aqui, infelizmente. Sofrida demais, mais uma vez. Mas é isso, faz parte do futebol. Vamos voltar pra casa, voltando seguro, voltando em paz, é o que importa, né? Grandes experiências vividas por aqui na capital paraense. Galera muito acolhedora, foi muito bom de verdade. Só faltou a vitória do Botafogo, ou pelo menos um empatezinho, né, pra completar. Mas enfim, segue o jogo, vamos agora ter dois jogos em casa, né, estaremos presentes. Serão os episódios 4 e 5 dessa saga Apostando no Sonho. Chegamos apenas à metade agora, encerrado o primeiro turno desse quadrangular final. Ainda temos muito pra viver e sofrer com o Botafogo, né. Então, tamo junto, muito obrigado a todos vocês que acompanharam até aqui, certo? Não deixa de deixar o seu like, se inscreve aqui embaixo, tamo junto e meu muito obrigado por terem acompanhado. Forte abraço!